Vamos agregar para esse momento que estamos implementando, né? O primeiro centro de atendimento exclusivo às mulheres do nosso município, onde nós concentramos nossos recursos, tanto humanos quanto tecnológicos, para prestar esse atendimento. É dessa forma que teremos aqui diversos especialistas, a exemplo de endocrinologista, ginecologista, urologista, mastologista e outros profissionais da área de saúde, técnicos de enfermagem, enfermeiros, nutricionistas, assistente social, psicólogo, né, na perspectiva de ofertar cada vez um serviço melhor. E diversos procedimentos e exames, a exemplo de mamografia, ultrassonografia de tireoide, mamária, transvaginal, morfológica, obstétrica, além de procedimentos de biópsia, implantação de DIU, acompanhamento de psicoterapia de mulheres submetidas à violência, ou seja, uma unidade que vai ofertar à nossa população feminina um atendimento exclusivo e condizente com suas condições.